Media Gamer, aonde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Minecraft diz adeus à Xbox. Mas quer saber mais? Se liga no vídeo. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo no canal. E hoje vamos trazer pra vocês uma notícia aí que não é tão boa para os jogadores de Minecraft. Sim, se você tem seu Xbox 360 e está aí feliz jogando e tal, mano, a última grande atualização está por vir. Não teremos mais suporte no Xbox 360. Sim, galera, hoje vamos ler a matéria na íntegra pra saber um pouco mais, mas já sabe, ó, mete o dedo no like, apoia aí e vamos que vamos, porque ó, rede social na descrição, cara. Twitch, Mixer, Twitch TV, Instagram e página oficial do Face, tá tudo na descrição, basta você seguir, não custa nada, é só você dar um clique nos links e já é direcionado diretamente para as redes sociais, beleza? Então bora aí! A próxima atualização de Minecraft será a última para uma seleção de consoles mais antigos. A equipe da Mojang confirmou hoje que o Minecraft para Xbox 360, PlayStation 3, PS Vita, Wii U não receberá mais atualizações após o update Aquatic. A atualização chegará em pouco tempo mais tarde para esses consoles mais antigos, bem como para a versão PlayStation 4, os jogadores na edição Java, junto com as versões mais recentes do Bedrock Engine para Xbox One, Nintendo Switch, Mobile e Windows 10 serão os primeiros a receber o update Aquatic. A equipe de Minecraft diz que decidiu suspender o suporte para os consoles mais antigos porque eles representam uma parcela menor da base de jogadores do jogo, de acordo com a Mojang. Embora adoraríamos continuar trazendo novos conteúdos para todos os nossos jogadores para sempre, a geração mais antiga de consoles agora representa menos de que 5% dos jogadores ativos. Por isso, tomamos essa difícil decisão de concentrar nossos esforços para apoiar os jogadores onde eles jogam mais Minecraft e onde pretendemos adicionar novos recursos. Java, PlayStation 4, Edition e as versões do Minecraft feitas com o Bedrock Engine com outros consoles mobiles e Windows 10. O update Aquatic será uma grande atualização para o Minecraft, levando o jogo para debaixo d'água com um monte de espécies aquáticas e itens. A atualização está atualmente em teste beta no Xbox One e Windows 10 e chegará em breve nas outras plataformas. Então, galera, é o seguinte, eu sei que eu leio um pouquinho aqui, mas o bagulho aqui, você tá ligado, né? Dá uma enroscada aqui, eu tô ali, mas vou deixar a matéria na descrição pra vocês estarem acompanhando. E, mano, notícia ruim, mas o jogo não parará, entendeu? Não vai parar, mas não terá mais suporte, não terá mais atualização de correções de bug, alguma coisa do gênero. Eles vão parar, porque 5%, né? É muito pouco. Então eles resolveram tá dando uma adiada, mas nada impede você tá no Xbox 360, conseguir migrar aí pro Xbox One, PlayStation 4 e tá continuando a jogar esses jogos, né? Então, mano, não fique triste. É apenas, vamos dizer assim, é o progresso. Isso daí é normal. É, alguns jogos do Xbox 360 que eu gosto de jogar até hoje estão sem suporte, que nem o MW3 hoje em dia, a gente não acha mais servidores para estar jogando. Sim, não acha mais, pelo menos eu não acho. Se você acha, deixa nos comentários, deixa aí, fala assim, ó, Metalha, eu tô achando. Eu não acho, cara, não acho. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, like no vídeo, tamo junto, é nóis, valeu, Metalha Gamer com mais vídeo pra vocês e fui.